Em Campinas, o zagueiro Paulão, de cabeça, faz Guarani 1, Goiás 0. Dimba, sempre ele, vai para a cobrança de falta e empata para o Goiás. Boa jogada de Alex, que quase sem ângulo deixa o Guarani na frente de novo. Araújo, gira daqui e dali e faz um golaço, 2-2. Falha da marcação e Paulão usa a cabeça mais uma vez para arrancar a vitória. Guarani 3-2. Tá feia a coisa, Goiás.